Clientes Amil, atenção a essa mudança no formato de pedido de reembolso. A partir de hoje, 24/8, os pedidos de reembolso para os produtos Amil deverão ser realizados exclusivamente pelo app Amil Clientes. A opção de realizar o reembolso pelo site será desativada. Para os clientes Amil, a opção do site ainda continua. Devido à decorrência de fraudes nos reembolsos, muitas operadoras e seguradoras estão tomando medidas de segurança preventiva e a Amil está sendo uma das pioneiras. Com certeza essas mudanças vão afetar também as outras operadoras e seguradoras, pois essa é a tendência. Somente você pode fazer a solicitação do seu reembolso. Nunca passe o login e senha para terceiros realizarem o pedido de reembolso por você. E se por acaso já passou, solicite a troca de sua senha imediatamente. Dúvidas sobre o assunto? Fale com um dos nossos especialistas.